É o Frieza! Chegou a hora de todos vocês morrerem. Vou eliminar cada um, começando por você, careca. Vocês ainda ficam aqui? Não sabe que vou matar todos vocês? Frieza! O que você fez, Frieza? Itulah mimpi kehidupan kedua. Mimpi itu dari mana datangnya? Jawabnya ada di ujung langit. Kita kesana dengan seorang anak, anak yang tangkas dan juga pemberani. Fuja pra longe, Gohan. Leve o Piccolo com você. Eu vou acabar com esse rabudo aqui. Faça o que eu estou mandando. Vá agora. Você não pode ficar aqui.